Que tiro foi esse? Que tiro foi esse? Que tá um arraso? Que tiro foi esse? Que tiro foi esse? Que tiro foi esse? Que tá um arraso? Que tiro foi esse? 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 Que tá um arraso? Hello darkness my old friend. Hello darkness my old friend. Que tiro foi esse?